Tu não pode gravar aquele jogo de navegador, não? Não. É que eu gosto de ver aquele jogo da Barbie, tá ligado? É maneirinho. Da Barbie? É, caraca, que tu tira a espinha dela, tá ligado? Tu passa um negócio do olho dela, aí tu pode mudar a cor do olho dela. Ei, boy. Mano, sinceramente, vai. Eu não sei o que que é, não, mano. A gente vê, cara. Jogo é pra mim, é tudo assim, jogo é jogo. Meta do vídeo aí é um like, valeu? Um like, uma inscrição, um sino e 2 milhões de inscritos. É nóis. Fica com o vídeo aí, meu parceiro. E aí, mano? J7 Prime. E aí, meu parceiro? Só de boa? Só de boa, meu mano. Eu jogo no J1. Tamo junto aí. Nós é parceiro de Jota, tá ligado? Qual é o seu nome, meu parceiro? Qual é o seu nome? Meu nome é Mesac, velho. É o Isaac? Meu nome é Mesac. O do outro parceirinho é Júlio. Júlio? Tem apelido, não. Meu apelido mesmo é Julius. É Julius. É Julius. Julius, man, brother, Julius. I love you, Julius. Tu é my best friend. Tu é my best friend. Já é? Opa, esse é o nome do meu canal. Eu tenho um canal, mas eu faço outras coisas. Mas eu tô arrumando meu computador, vou começar a fazer gameplay. Depois tu me manda o nome do teu canal lá, velho. Manda pra mim também, vamos escrever, mano. Nossa, tamo junto. Fala agora aí o nome, pô, pra me saber qual é o nome. Canal do Júlio. Canal do Júlio, aí. Vou lá me inscrever, mano, deixar o like. Então, eu ainda, nele lá não tem nada de gameplay ainda. Tem só no do meu irmão. Meu irmão joga Call of Duty. Aham, e aí você vai fazer gameplay, né? É, vou fazer de Free Fire, mas eu tô terminando de montar meu computador. E assim, eu sou aqui de São Paulo. Aham. Aí eu falei, pô, eu tava falando com os caras. Mano, os caras que for gente boa mesmo, fortalecer mesmo, ali no canal ali, vai ganhar umas paradas. Pra mim aqui é suave, velho. Suave então, mano, é. Tem que agradar o povo, né, não, mano? Tem que agradar, mano. Não, porque eu tô ligado que tem gente que não consegue colocar 5 contas no jogo. Isso pra mim não... É, mano, é tipo eu, tá ligado? Eu não tenho roupa aqui, tá ligado? Ah, não, ó, eu comecei a jogar isso faz 2 semanas. Eu sou frisão, tô aprendendo a jogar ainda. Aham. Aí ontem eu coloquei aquele pacote mensal e hoje eu coloquei um pacote semanal pra ganhar em dobro. Porque, mano, é muito pouquinho, ganha 70 por dia. É mesmo, mano, é pouquinho, cara. E uma vez eu pedi pro meu pai botar diamante pra mim. Quase que ele colocou, mano, eu fiquei felizão quando ele falou. Só que aí o cartão dele não pegou no online. Tem cartão que não pega online, né? Eu acho que é... Não, tem uns cartão que é meio... É meio cansado. Meio ruim. Eu entro aqui eu passo os codiguinhos pra vocês. Codiguinho de prepague? Como é que é esse negócio aí? Quando você vai recarregar lá, não pede o código? Eu recarga jogo, né? É, não, você vai lá, por exemplo, você vai comprar um negócio. Aí ele abre a loja do bagulho pra... É. Pra você ter crédito, né? Aham. Aí do Google Play, tá ligado? Sim. Aí você clica lá em resgatar código. Aí ele vai pedir um código. Você digita lá, vai ser o valor que eu tiver de lá. Ah, é, gift card, né? Exatamente, os codiguinhos dos gifts. Top, top. E assim, ó, eu já falo agora, não vai ser esse mês, mas a partir do mês que vem, se puder fortalecer comigo lá no canal lá, dá ajudinha. Eu já vou me inscrever, acabar a partida eu vou me inscrever, mano. Só manda aí o nome, é Julius o quê? Não, é canal do Julius, mas é que tá, não tá escrito igual tá aqui, eu vou mudar o nome pra deixar o nome igual tá aqui do meu bagulho, tá ligado? Tá bom. Acho top. Que até quinta-feira eu pego o CR7. Que nem isso? Ninguém tem o CR7 aqui, né? Eu tenho também não. Eu tenho o Andreu e a Kelly, que a Kelly corre rápido, a Kelly. Também. E quem não tem o CR7? Eu não tenho. Então, fazer o seguinte, me acompanha lá até o final do mês, nós quatro aqui com o CR7. Quem jogar sem CR7 não dá, não. Tá bom. Ou pelo menos o Alok. Tá bom. Demorou. Só a gente mandar o contato aqui. Tá bom. Terro, não. Eu vou adicionar. Demorou. Me adiciona aí a gente. Aí, mano, pela grupo, a gente mantém o contato e era. Já era, tá bom. Beleza. Ô, você vai fazer gameplay só de Free Fire? E CS. E CS? CSGO? É. CSGO é muito maneiro, mano. Eu gosto muito, na moral. Pra mim, o melhor jogo, não existe jogo melhor que CSGO. Mas eu achei esse joguinho aqui legal, tá ligado? Aham. Uhum. E só isso. Mano. Vou fazer porque eu achei legal só, mas assim, se você falar pra mim qual a sua preferência, nunca vai ser outro jogo que não seja Counter-Strike. Counter-Strike é... Quantos anos você tem? Eu tenho 15. Mano, tenho 33, velho. Caraca, quando mano. Você... 33. Véi, quando você nasceu, o Counter-Strike já existia há 8 anos, há 7 anos. 7 anos, né? Era CS 1.6, não era? Começou com CS, nem era CS, era... Esqueci o nome. Era Rabo. Era outro nome, aí mudou pra Counter-Strike 1.5, aí depois de um ano, em 99, virou 1.6, aí ficou 1.6 durante, vai, uns 10 anos. Até a Valve comprar, aí rematerializou tudo e virou CSGO. Caraca. Na verdade, virou Source, vai virar no É, o Source, é. E
E, mano, acho que tu não vai fazer, não. Então vou nem falar. Pode falar, cara. Pode falar, mano? Fala, cara. Tu não pode gravar aquele jogo de navegador, não? Qual? É que eu gosto de ver aquele jogo da Barbie, tá ligado? É maneirinho. Da Barbie? É, caraca. Que tu tira a espinha dela, tá ligado? Tu passa um negócio do olho dela. Aí tu pode mudar a cor do olho dela. Ei, boy. Mano, sinceramente, eu não sei. Eu não sei o que é, não, mano. A gente vê, cara. Jogo é pra mim, é tudo assim. Jogo é jogo. Jogo é jogo, tá ligado? Eu gosto muito, eu fico vendo vários canais, assim, é muito engraçado, mano. É, então, eu não garanto nada, mas assim, o foco mesmo é CSGO e Free Fire. Você joga no computador aí, Free Fire? Não, Free Fire eu tô jogando no meu celular. Eu tenho um Galaxy S9. Por que você não joga no emulador? Falaram que é bom, pô, é bonzão. Não, então, mas é que acontece, eu tenho um notebook feião, meu notebook eu comprei em 2015. Eu tô desinstalando algumas coisas. Ah, pô, a gente tá trocando ideia, mas fica de olho aí pra ver se tem cara aí pra frente aí, mano. Tô olhando, mano. Se aparecer alguém aqui, eu falo pra vocês, hein. Eu sem mentira, eu sou ruimzão, velho. Tô aprendendo a jogar. Eu também sou, pô. Aham. Mas aí, às vezes eu jogo bem. Aí, tem um menino aqui que tá lagadão, é tu, Julius. Tu tá teletransportando. Eu não, pô. Pra mim aqui tá lisão. Olha lá, tu tá voando. Ai, eita! É que sou eu? Não, é tu mesmo. Vê teu ping. Quanto é que tá seu ping? Ninguém é o que fica em cima do... É, é o número... do Wi-Fi aqui, não é? É o número, é isso aí mesmo. O meu tá 12. Ué, olha pra ele aqui, cadê? Quem é que tá com a gente aí? É o Chatinho? Tô longe. Ô, Chatinho, olha pra ele. Olha como é que ele tá. Ele tá tipo o Michael Jackson, pô. Aqui. Deixa eu já falar uma parada. É assim, vamos ficar jogando junto direto, comida de boa, porém, eu sou meio nojento com o negócio de hack. Os dois, mano, esquece. Olha, eu odeio hack também, mano. Pode ser meu parceiro. Começou a usar, eu deleto já, velho. Você tá certo, você tá certo, mano. Esse negócio estraga o jogo, mano. Tá ligado? Pode ser no Counter Strike, pode ser aqui. Eu não tô nem sofrendo. É, mano, aprende a jogar, tá ligado? Quando começou o Covid, mano, tinha muito hack, mano. Dava até nojo de jogar isso aqui, cara. Tu entrava na partida, tu tomava um capa. Então, você quer ver um cara que eu assisto bastante jogar? O Cerol, mano. Cerol? Tem um squad aqui embaixo, Tem capa nenhum, deitei um. Cadê o cara? Tá subindo o morro lá, ó. Foi pra trás do morro. É pra esquerda aqui no 255. Ele desceu aqui, ó. Cuidado pra não tomar tiro, galera. Ele tá por aqui. Eu não sei aonde. Tô subindo aqui atrás de você. De capa, amor. Aonde? Ah, ele tá aqui. Ele nem tá com a gente. Tem um negócio do CR7 aqui na frente aqui, meu parceiro. Qual casa que ele tá? Tá nessa vida aí, ó. É, agora que eu me pergunto, se aqui, eu vindo aqui. Aqui em cima daí, ó. Toma. Matei aqui. Mano, tô descendo, velho. Tomara que ninguém me pega. Pode descer, pode descer. Quem tá falando? É o Chatinho? Cheguei em terra firme, pô. Chega aí. Olá. O Charro. Bora! Olha o Julius aqui, mano. Ele tá teletransportando. Olha lá, um lá, ó. Ah, um, mano. O cara é hack, doido. Aonde? Cadê? O maluco é hack. Você é de perto, doido. Apareceu lá em cima do morro. Quem é esse bomb aí, ó? Olha aqui o Julius. Olha que ele tá teletransportando. Ó, anda, Julius. Aqui. A net dele. Então acho que é só net, hein, mano. Mas tá... Eu vi, tá aqui. Mas ele foi pra onde? Foi pra cá ou pra lá? Mano, o maluco é hack. O cara que tá contra a gente é hack? É. Ah, então ferrou, então. Ô, mano, essa bolha do CR7, o cara foi parar onde? Ah, ele corre 10 segundos, eu acho, que ele fica correndo. O maluco é hack. Quem é hack, mano? Você fala que é hack, mas não fala quem é. Mano, nós temos que dar buiá com o povo, nós estamos jogando aqui com o outro. Bora dar junto, mano. Aqui, que tira aqui em cima, aqui, ó. Aquele aqui, ó. Ah, errei. Pô, não tá pegando tiro nele, não. Ai. Ele deitou. Ah, o amigo dele lá. Botou o Cristiano Ronaldo, cuidado. Aí, ó. É por isso que eu tô falando do CR7, mano. Ó, eu acertei ele usou a bolha. Mano, você tá lagado, mano. É eu que tô lagado? Quem é que tá lagado, Jesus amado? Dei 3 capas, deitei um lá. Quebra aquele gelo ali, ó. Por favor. Ah, tem um Costa. Onde é o Costa aqui? Tô vendo ninguém, não. Bola de MP5. O cara tá rotando lá, eu tô batendo. Aonde, mano? Eu não sei a voz de quem é que tá falando. Tem cara no celeiro, cuidado. Eita, corre. Vem pra cá. Tô sem bola. Ela me deitou. Mas era pra vir pra cá, Júlio. Olha os caras aqui. Derrubei um. Quase que eu derrubei o outro. Tá ajudando. Bora então. Botei o gelo aqui. Joga granada, joga uma granada aí, pô. Taca a flash, vai ainda. Vai, não, que eu tô tacando flash. É três. Tem um. Tem um, não.
Boa! Tem dois aí, tem dois, hein? Oi. O cara tava de 12, mano. Ô, eu tô lagado. Valeu, galera. Tamo junto. Vou me inscrever lá. Canal do Július. Vou me inscrever. E aí, tropa? Adiciono ele ou não? Adiciono sim ou não, rapaziada? Vocês que mandam. Adiciono? Sim? Então, beleza. Tá em grupo. E aí, galera? O maluco tá aí, mestre. Eu sou mestre. E aí, beleza? Bora, Július. Tudo ok? Pode começar? Tudo ok, mano. Ô, rapaziada, eu vou ter que sair agora, mas tamo junto, hein, cara. Aí, vocês são muito humildes. Ô, me manda seu canal aí, ô, Július. Olha, nas mensagens aí do... Manda aí. Tá ligado as mensagens ali da equipe? Canal do Július. Vou me inscrever agora aqui, ó. Tá bom? Valeu, galera. Tamo junto. Valeu, vai lá. Top, vamos escrever no canal do cara aqui, tropa. E é isso, meu parceiro. Encontrei o cara mais humilde do Free Fire. Ele me disse que ia me dar... Canal do Július. Aqui, ó. Me inscrevi, ó. Ele tem 178 inscritos. Humilde, tropa. Esse foi o vídeo. Deixa o like, se inscreve, compartilha se... Vamos pegar 2 milhões de inscritos, é nóis. I don't wanna switch my lanes and now they think I'm gonna say